the ones that you could. No glimpse of doubt. Have passed and restless legs have settled. We're finally home. Hey traveler, tudo bem? Começando mais uma viagem aqui, dessa vez uma road trip, a última de 2018, na verdade, onde a gente vai passar a nossa virada do ano. A gente escolheu um destino diferente dessa vez. Muita gente pensa em praia nessa época e a gente veio para montanha. A gente está aqui em Urubici, na Serra de Santa Catarina. Um destino que é muito procurado no inverno e também a gente quis fugir disso e estar aqui no verão, porque aqui tem trilhas, tem cachoeira, tem esse contato super legal com a natureza. E eu vou mostrar um pouquinho dessa viagem para vocês e como que vai ser essa experiência, né? Diferente. Para começar, a gente veio visitar agora a Cachoeira Véu da Noiva. Nosso primeiro passeio, a gente acabou de deixar as coisas no hotel e já veio para cá. Então eu vou mostrar para vocês como que é esse lugar. Vamos descobrir comigo aqui. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. Acabamos de chegar na nossa segunda parada do dia aqui em Urubici, que é um dos principais cartões postais da região, tá? No alto do Morro da Igreja, de onde a gente avista a Pedra Furada, que sim, é o cartão postal no caso, que também no caso a gente não está conseguindo ver, pois como vocês estão vendo aí, está tudo encoberto porque a gente está dentro de uma nuvem. Eu não sei se vocês estão conseguindo ter a noção disso, não é uma neblina. A gente está a mais de 1.800 metros de altitude e tem uma nuvem passando aqui. Então resta agora a gente esperar que ela não seja muito grande e dê tempo de limpar para a gente ter a visão da Pedra Furada, que no momento está encoberta por essa nuvem. Mas a sensação de estar aqui em pleno verão e já sentindo esse friozinho, dá para a gente ter uma ideia do que espera esse lugar aqui no inverno. Porque é muito alto e é muito frio. Close your eyes, get some rest. I'm by your side, lay your head on my chest. You've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. We're gonna be okay. E eu fiquei devendo mostrar pra vocês a nossa hospedagem aqui em Urubici. Dessa vez a gente escolheu ficar num Airbnb, que é uma opção bem legal, principalmente pra quem quer economizar. Inclusive, ó, tem uma dica, se você nunca ficou num Airbnb e quiser ter essa experiência, aqui na descrição do vídeo tem um link pra você se registrar e ganhar R$130 de desconto na sua primeira estadia. Então tá aí, uma boa oportunidade, não perde essa, você pode usar o seu desconto daqui a bastante tempo, então só basta você fazer o cadastro que já tá valendo o cupom ali na sua conta. Beleza? Agora vem comigo que eu vou mostrar como que é o nosso chalézinho aqui. Vamos lá.
começando o nosso segundo dia aqui em Urubici, e hoje a gente veio visitar a Cascata do Avencal, que é uma cachoeira que tem 100 metros de queda. 100, né? 100 metros. Cara, o visual é lindo, e aqui tem algumas atividades para você fazer, tem pedalinho, tem cavalgada e tem tirolesa, que é o que a gente vai fazer daqui a pouquinho. A gente vai visitar os dois mirantes que tem aqui no alto, fazer a tirolesa e depois descer, porque tem uma trilha que te leva até a parte de baixo da cachoeira, que dá uma perspectiva da vista totalmente diferente. E a gente vai mostrar para vocês. Então, vem com a gente. E agora que a gente já conheceu a parte de cima da Cascata do Avencal, a gente vai começar uma trilha para conhecer a parte de baixo da queda, e é isso que eu vou mostrar para vocês agora. Vem! Flying low under the radar, like a nighthawk stealth plane you are. Hiding out in the shadows, keeping from the light of day. Nobody should ever have to live that way. E agora chegamos na parte baixa da Cascata do Avencal, parte baixa da queda, 100 metros de cachoeira, uma das mais lindas que eu já vi. O melhor lugar que a gente podia escolher para terminar o ano. Lindo demais. All around there's no one but you. He hold my heart. E chegamos agora no final do nosso segundo dia de viagem. A gente veio aqui na Serra do Corvo Branco, que na verdade está mais branco pela nuvem do que pelo corvo. Super branco. Mas eu achei que assim, podia estar aberto, óbvio, pra gente pegar um visual super legal, mas eu achei que a nuvem deixou um ar meio misterioso.
Nossa, tá muito branco. Tá lindo, né? Eu acho muito legal de ver a paisagem com esse visual. A gente consegue ver as curvas da serra descendo, assim. Mas olha, vale a pena você colocar no seu roteiro, porque independente, mesmo você pegando ela encoberta, o visual é impressionante. When I fall in love, and why do I cry every time when you express what is on your mind? Bom dia! Começando o nosso dia de um jeito diferente. A gente saiu de madrugada lá de Urubici. Viemos aqui até a Serra do Rio do Rastro, que fica uns 80 km de lá. Só que a gente não esperava encontrar o frio que a gente encontrou. A gente deu sorte com o visual, porque o tempo abriu, tá lindo. Só que, gente, tá congelando. A sorte que a gente tinha uma coberta no carro, porque a gente tá de bermuda, camiseta. Tá muito, muito frio, um vento. Mas o visual compensa, porque olha, lindo ver o sol nascer aqui. Lindo, vale muito a pena. Só que venha preparado pro frio, porque a gente tem verão. Isso aqui no inverno deve ser de rachar o bico. Mas tá lindo, né? É, vale a pena. Muito lindo, gente. Nascer do sol lindo na Serra do Rio do Rastro, a gente veio pro Cânion da Ronda, que pega uma estradinha de terra saindo bem do alto da serra, e aí a gente tá aqui a 1400 e pouquinhos metros de altitude. 1430. Gente, o visual aqui é absurdo. A gente fica no alto do cânion, a gente vê ele se abrindo na nossa frente. Começar o dia com um visual desse, não tem comparação. Sunsets in Boston, kissing yellow concrete. We watched all of them together until we couldn't go to sleep. Wish it lasted forever, but it failed. E vocês acham que tudo são flores? Gente, vamos mostrar a realidade, que nem tudo são flores. Pegamos um toró, mas um toró que vocês não estão entendendo. A gente voltou aqui para a Serra do Corvo Branco e eles têm um passeio privativo que é o Alto do Corvo Branco. Eu tentei mostrar para vocês, mas aí o tempo virou de um jeito que a gente ficou ilhado, temporal. E agora para descer, mais um pé d'água na nossa cabeça. E agora a gente está no carro aqui e vamos comer. Porque quando chove, o que resta é ir para um lugar comer, que a gente está azul de fome, né? Só pra vocês saberem como que é a realidade, né? É. Gotta learn just how to move on without you.
move on without you. E claro que a gente não podia achar um lugar melhor do que um café depois desse pé d'água na cabeça. E olha só, não é só um café, mas é também uma chocolateria. Isso bem pertinho da Serra do Corvo Branco. Tem uma vista super legal da paisagem, um rio que passa aqui do ladinho. E ele serve chocolate, café, tortas, enfim. A gente vai comer agora porque, né, depois desse pé d'água na cabeça, a gente merece. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. Voltando da Serra do Corvo Branco, tem a Gruta de Nossa Senhora de Lourdes. É um lugar diferente, que tem uma energia muito particular, então se você tem fé, com certeza deve fazer parte do seu roteiro aqui pela cidade, ou simplesmente para você conhecer, porque é um lugar interessante de ser visitado. Dá pra gente falar de viagem sem falar de comida, e depois daquele café maravilhoso a gente decidiu sair pra jantar hoje e provar um macarrão à carbonara preparado num queijo grana padano. Se YouTube tivesse cheiro, vocês iam estar enlouquecidos. E agora sim, começando nosso último dia de 2018, saímos cedinho de Urubici, estamos indo rumo ao alto do Cânion Espraiado, que é onde a gente vai passar a nossa virada de ano. É um lugar que acho que tem tudo a ver com a proposta dessa viagem, totalmente isolado. A gente vai estar no alto do Cânion, num refúgio, o pessoal vai montar acampamento lá, e assim que a gente vai fechar o nosso ano, fechar 2018 e entrar 2019, e vamos mostrar pra vocês, vamos lá. Que trilha! A gente não chegou ainda, mas tem que mostrar pra vocês a realidade do negócio, né? Quantas horas que a gente já tá andando? Mais de duas, né? Mais de duas, é. Aí a gente parou aqui numa casa pra pegar água, porque sério, tá muito quente. E ontem, vocês viram o pé d'água, né? Então o caminho, quando é plano, tá cheio de lama. Quando não é plano, é subida que deixa a gente, ó, morrendo. Ai, ó a lama, a lama. Mas diz que tá chegando. Vamos lá. E finalmente, depois de muitas horas de caminhada, muita subida, muita lama, chegamos onde nós escolhemos para passar o nosso ano, a nossa virada de ano. Saca esse visual. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of time.
shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. E enfim, chegamos em 2019. Acho que foi uma das viradas de ano mais especiais que eu já tive. Um lugar sensacional. E o nosso primeiro passeio do ano foi o Morro do Canhão. Um visual absurdo de lindo. E acho que começar o ano assim, num lugar desse, aqui sim. Foi muito especial, foi muito, muito legal. A gente fez amigos aqui para compartilhar os momentos, as experiências. Foi um bate-papo muito gostoso ontem à noite, hoje na trilha, e eu acho que isso é o que importa numa viagem, que são essas histórias que a gente tem para contar. Muito feliz de poder compartilhar isso com vocês também. Agora a gente vai descer, voltar para o acampamento e seguir de volta para Urubici, porque a nossa viagem está quase chegando ao fim, mas ainda tem mais um pouquinho aí pela frente, então vamos nessa. This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. E é isso, pessoal, já estamos prontos para voltar para casa, chegamos ao fim dessa viagem, que acho que foi muito legal. Espero que vocês tenham curtido acompanhar até aqui e despertado em vocês a vontade de conhecer essa região do Brasil que nem todo mundo conhece. Em breve, todas as dicas e o roteiro completinho vai estar no blog que está aí na tela. Aproveitem também para me seguir no Instagram, onde eu compartilho as fotos da viagem, também a viagem em tempo real, no Stories. E é isso, né? A gente vai parar agora num café colonial, porque a viagem é longa, então a gente quer comer alguma coisinha antes de encarar a viagem de volta. Beleza? Isso aí. A gente se fala, a gente se vê, até mais. Tchau!